Oi, gente! Chega chegando com like, hein? Então, os inimigos da pátria fizeram duras críticas às declarações do ministro da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, quando ele anunciou a despetização da máquina pública. Olha, essa faxina, gente, já começou! E deve sim continuar até limpar de vez os órgãos públicos, até não existir mais nenhum vestígio desse lixo ideológico chamado PT, essa imundícia, essa carniça. Em 1913, o comunista Vladimir Lenin escrevera o seu Decálogo, ensinando como implantar o comunismo em uma nação de maneira sorrateira, mas sempre constante. O PT tem nesse verdadeiro manual de destruição o seu DNA, sim. Ó, gente, tá na veia. E muito do que acontece hoje no Brasil foi extraído, sim, desse Decálogo por esse partido das trevas. Olha só, gente, presta atenção no que eu vou falar agora. Olha só o primeiro mandamento desse maldito decálogo, a orientação é: corrompa a juventude e dê-lhe liberdade sexual. Como assim? Isso é um absurdo, eu não posso aceitar, e nem você. Gente, a coisa é mais tenebrosa do que a gente possa imaginar. Veja só a seguir o que a nossa ministra da Mulher, Família e Direitos Humanos fala sobre essa libertinagem sexual existente aqui, ó, em nosso país. Nem os bebês, gente, eles estão poupando mais. Eu estou indignada. Um beijo da Ju e até o próximo vídeo. Tchau! Nunca a infância foi tão atacada no Brasil como hoje. Os números nos assustam. Somos o quarto país do mundo que mais mata crianças e adolescentes. Agora ganhamos o título de ser o pior país da América do Sul para se criar meninas. Sabe por quê? Porque uma a cada três meninas do Brasil está sendo abusada sexualmente. Nós precisamos nos levantar num grande pacto pela infância. Agora a gente também ganhou um outro título que muito me envergonha. Somos o quarto país do mundo com mais casamentos infantis. Precisamos nos levantar. A violência contra a criança, ela não tem mais um formato. São diversas modalidades. Deixa eu falar de uma modalidade que está nos preocupando. Os ataques aos bebês. O bebê mais jovem que eu vi sendo abusado tinha 29 dias lá na CPI da pedofilia, lá atrás. Agora temos uma outra CPI no Senado que é para investigar os maus tratos de crianças e adolescentes. E chegou nessa CPI uma imagem de uma bebê de 22 dias sendo abusada. Em Manaus foi preso um médico que ele estava num motel com uma nenezinha de 7 meses. Em Santarém, um outro médico foi preso abusando de bebês. Inclusive, tem uma cena terrível com esse médico de Santarém. Depois que ele abusou da bebê, ele ejaculou no peito da mãe, para a mãe colocar o bebê para mamar o esperma dele, porque ele só sentia prazer se visse a criança mamando o esperma dele. Estamos prendendo babás no Brasil, que enquanto estão nanando os bebês, estão com os dedos introduzidos na vagina ou no ânus. Os bebês estão sob ataque. Um vídeo de abuso de criança pode custar R$ 1.000, mas se for bebê chega a custar até R$ 50.000. O que está acontecendo com esta nação? É como se houvesse uma nuvem de morte em cima de nossas crianças. Precisamos reagir. A infância está sob ataque, mas a família também está sob ataque. Estão pregando novas configurações de família. Eles agora estão falando em poliamor. Não é mais poligamia, um homem com várias mulheres, nem bigamia, uma mulher com dois maridos. É poliamor, é a junção de várias pessoas. Já temos cartórios registrando casamento, união estável entre três mulheres. Já tem união estável registrada entre quatro homens e três mulheres. Isso é o poliamor. A família está sob ataque. Querem legalizar as drogas. Querem legalizar os jogos de azar. Querem legalizar, inclusive, a prostituição no Brasil. São muitos os ataques. Nós precisamos levantar com bravura, com coragem, em defesa da família, em defesa das crianças. Que Deus abençoe vocês.